É a Prefeitura de Maracassumé em ação. Reparos importantes estão sendo realizados em várias ruas da nossa cidade, principalmente em pontos mais afetados pelas fortes chuvas. É a Secretaria de Obras trabalhando para garantir mais qualidade de vida para a nossa população. Prefeitura de Maracassumé. Administração Prefeito Tio Gal. Agora é a vez do povo.